Gente, primeiro nós vamos escutar a Vera tocar parabéns aí. Se eu não leu, você vai abrir. Pera, ela vai abrir. Fogo, não? O negócio. Que ela faz? Pega outro. Cadê o minha filha? Não, vem virar aqui, papai. Não, eu não tenho condição, né? Quem é que sabe acender vela? Vem virar aqui, papai. Não é que eu sou forte, não pode acender com fogo. É lá embaixo, Silvia, é lá embaixo. Aí. Ó, atenção. Não toca. Ana, peraí, gente. Silêncio. Vê se toca, não sabe nem como. Se tocar, vou devolver. Espera, tem que pegar fogo. Não, é claro. Todo mundo, Ana Clara, não é pra você apagar, não. Canta, Bela. Canta logo, Bela. Gente, silêncio. Deve ter que tocar lá embaixo, a vela tá derretendo ainda. É agora que ela chegar. Espera aí. Ah, eu não sei. A Lívia que sabe. X.
Ih! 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 Ih!